Tava super empolgada pra chegada desse macaquinho. Olha que lindo, gente. Ele é tipo um pijaminha. E olha esse vestido. Ai, gente, eu amei. Amei tudo. Amei as calças. Obrigada. Quem não entendeu direito, eu vi um TikTok de uma menina que ela abre o teste, aquele teste de gravidez, e tem um comprimido dentro. E aí eu fiquei muito inconformada. Eu falei, não é possível, é mentira. E eu fui testar. Vou postar os vídeos aqui pra vocês. E eu fiquei chocada. Aparentemente não tá escrito aqui que vem isso. Vamos ver. Tá novo o teste, tá, gente? Vou ficar bem assustada se eu tiver, porque... Ah, não tá absorvendo. Ai, gente, eu acho que não é um comprimido, não. Smile without your eyes. Raise your eyebrows. Stop smiling. That's your model face.